Alô? Como é que é? Acho que isso daqui está funcionando. Acho que a bateria. Boa noite. Boa noite a todos vocês. Muito obrigado pela companhia hoje aqui com a banda Mantiqueira. E logo então o nosso convidado, Romero Lubão. E a gente espera aquecer um pouco mais essa noite, tocando um pouco dessa história, desses amigos, da nossa música brasileira, de compositores, pessoas que a gente sempre admirou, né? Músicos. Esse país é um país fantástico, que produz muita música boa, muita gente boa, né? É um país que tem uma riqueza muito natural. A gente tem a felicidade de poder participar sempre de uma cultura muito rica em vários lugares do país, né? Então acho que é isso que a gente sempre quis mostrar com a banda Mantiqueira, essa riqueza que tem no país, né? A gente abriu à noite uma composição de uma amiga nossa, que é a Joyce. Eu trabalhei com ela há muitos anos, na década de 90, e foi sensacional trabalhar com ela. E toquei então aqui, escrevi esse arranjo para a gente interpretar a versão dela da música feminina que a gente acabou de mostrar para os senhores. E tem uns solistas que a gente, que é muito importante falar dos solos. Então eu abro a música mostrando o clarinete com um pouco do que é a linguagem do choro junto com o samba. E na sequência nós ouvimos então o solo do nosso querido Cássio no saxofone tenor. Obrigado. E depois, o próximo solista é nosso querido François no trombone solo. E é isso, a gente tem essa noite para mostrar para vocês, para os senhores, um pouco da história da banda Mantiqueira, que a gente sempre produziu. Esse disco foi lançado em 2000, onde tem essa música feminina, em 2005, 2006, pela Maritaca, o selo Maritaca, da nossa querida Lea Freire. Isso é um disco também que foi nominado ao Grammy. Em 2006, aliás, a gente gravou em 2005, 2006 foi nominado ao Grammy. Nós tivemos a felicidade duas vezes participar dessa festa. Então, muito obrigado mais uma vez. A gente promete fazer uma noite assim com muita música bonita, com esse querido músico que já mora fora do país há muito tempo, e que a gente possa fazer esse som com muito carinho com vocês. Nós seguimos agora com uma composição minha, que é a primeira música que logo na sequência nasce a banda Mantiqueira, que é uma composição de um samba afro, que eu coloquei o nome de A Procura. Muito obrigado a todos vocês, obrigado mais uma vez ao Sesc aqui, e que a gente possa fazer uma música instrumental com muita qualidade para os senhores aí, tá bom? Essa é a nossa banda Mantiqueira, muito obrigado.